Tia Divina tá hoje, ó, pra gente falar um pouquinho sobre festa junina. Nós estamos no mês de junho. Nesse mês de junho é um mês que comemora as festas juninas, né? As festas juninas têm origem da Europa. Antigamente as pessoas faziam essa festa para agradecer a boa colheita que tiveram, né, nas plantações, né? E aí as pessoas faziam essa festa para agradecer aos santos, né? Mas hoje em dia, aqui no nosso país mesmo, no Brasil, as festas juninas acabou virando uma tradição, né? Uma cultura do nosso país. E tanto não é feita mais só nas roças, nas fazendas, né? A gente comemora em todos os lugares as festas juninas, inclusive na escola, né? Nas escolas agora a gente faz as festas, por quê? Porque a festa junina, ela é uma festa que representa alegria, né? Através das danças. Ela representa diversão com as brincadeiras, né? Comida boa através das comidas típicas da roça, que é uma delícia, né? Eu adoro as comidas. Essa parte da festa junina é a mais gostosa, né? As comidas típicas, caldo, pamonha, curau, milho cozido, amendoim, cachorro quente, ai, que tanta coisa gostosa que tem em festa junina, né? Muito bom. Eu adoro festa junina, gosto demais, até dos ensaios da festa junina, a Tia Divina gosta de levar os meninos para fora da sala, né? Aquela parte lúdica, de levar eles para dançar uma dança diferente, uma música diferente, né? É muito legal. Pena que esse ano a gente não vai ter festa junina nas escolas, né? Em lugar nenhum. Vocês sabem bem o motivo, né? Mas se Deus quiser, o ano que vem a gente vai ter de novo e vai ser muito bom, tá bom? Bem, agora a Tia Divina vai passar uma historinha bem legal para vocês sobre a lenda da fogueira. E depois eu vou fazer uma brincadeira muito legal com vocês sobre adivinhações. O que é de coisas que tem na festa juninas. Pode ser coisas que tem na festa, né? Ou que se usa na festa, ou comidas típicas também, tá bom? Então vamos lá, vamos ouvir a história primeiro, tá? Olhos de coruja, orelhas de elefante, pois essa história é muito interessante. A lenda da fogueira de São João. Reza a lenda que Isabel era muito amiga de Maria e por isso costumavam visitar-se. Uma tarde, Isabel foi à casa de Maria, mãe de Jesus, e contou-lhe que em breve nasceria seu filho, que se chamaria João Batista. Maria então perguntou: "Como poderei saber do nascimento dessa criança?" "Vou acender uma fogueira bem grande. Assim você poderá vê-la de longe e saberá que João nasceu. Mandarei também erguer um mastro com uma boneca sobre ele." Isabel cumpriu a promessa. Certo dia, Maria viu ao longe uma fumaceira e depois umas chamas bem vermelhas. Foi então à casa de Isabel e encontrou o menino João, um bebezinho lindo e tão fofinho que nasceu exatamente no dia 24 de junho. A história acabou. Era uma vez, agora quem quiser que conte outra vez. Bem, vamos lá para nossa brincadeira? Bem, aqui no meu chapéu tem várias adivinhações, várias perguntas de o que é sobre festa junina. E aí vocês vão ter que adivinhar aí na sua casa qual é a resposta. Vamos fazer essa brincadeira então? Você pode estar fazendo ela aí na sua casa também, com a sua família, né? Você aprende as perguntinhas e faz aí com a sua família. Você pode também saber fazer o quê? Desenhar as respostas, colocar assim na mesa, né? Para sua família adivinhar as respostas. Então vamos lá? Primeira perguntinha, vamos tirar aqui do meu chapéu, vamos lá. O que é? Sou amarelinho, uso capa verde, muito saborosa e agrado muita gente. Quem sou eu? Vamos lá?
Adivinhou? Parabéns, isso aí, é um milho. Isso aí, vamos para mais uma perguntinha? Então vamos lá. Vamos dar uma lançada aqui. Essa é boa. O que é? Salgada ou doce? É muito gostosa. Faz barulho na panela quando estoura. Essa é fácil, né? Já adivinhou? Muito bem, é a pipoca. Vamos para mais uma. O que é? Sua cabeça vou enfeitar. Sou feito de palha. Você vai gostar. Meu nome começa com C e termina com U. Quem sou eu? Essa também foi fácil, né? É o chapéu. Vamos lá. E tudo isso faz parte da festa junina. O milho, a pipoca, o chapéu. Agora mais um, ó. O que é? São coloridas, muito bonitas. Enfeita os lugares onde fica. Com o vento balançam e agrada a festança. Adivinhou aí? Muito bem, são as bandeirinhas, né, que enfeitam as festas juninas. Vamos lá para mais uma perguntinha. O que é? Ilumino sem parar. Perto de mim, quentinho vai ficar. Mas muito cuidado para não se queimar. O que pode se queimar na festa junina? Muito bem, é a fogueira. Vamos lá para mais uma perguntinha, tá quase acabando já. O que é? Vivo no aquário, no rio e no mar. Na festa junina, adoro me pescar. Ah, essa é fácil, né, crianças? Já adivinharam? É o peixe. Essa brincadeira na festa junina é legal, né? Pescaria, adoro pescaria. Vamos lá para outra perguntinha. Ixi, peguei duas. O que é? Lisa ou colorida, sou usada por meninos e por meninas. Meu nome começa com a letra C e termina com a letra A. É a? Muito bem, é a camisa, né? As pessoas gostam de usar camisas na festa junina. Vamos lá, mais uma. O que é? Mora em uma casquinha, mas quando saio, uma delícia. Doce ou salgado, meu sabor é um barato. Adivinhou aí? É o amendoim. Muito bom. Vamos lá para mais uma perguntinha. O que é? Sou cachorro, mas não mordo. Sou quentinho, mas não lato. Na festa junina, sou apreciado. Adivinhou aí? É o cachorro quente. Muito bom. Vamos mais uma? O que é? Deixo o céu iluminado. Na festa junina, para mim vão olhar. Quem deixa o céu iluminado? Quem sou eu? Que brilha lá no céu? É as estrelas, né? Estrela. Muito bem, parabéns para quem adivinhou todas as nossas perguntinhas de o que é. E até a nossa próxima aulinha. Um beijo para vocês.